E aí, galera, para quem me segue aqui no canal há bastante tempo, vai entender nesse evento aqui, certo? O porquê. Deixa eu abrir um aleatório aqui, deixa eu abrir a Cristina. Tá aqui, ó, sou amigável mais três. Aí, todos esses itens aí da lista são itens que eu tenho, certo? Que eu tenho. E que eu posso trocar aqui para pegar esses baús, certo? Então, diariamente, ó, quantidade de recompensa. Basicamente, isso aqui funciona como um mercado, onde você vai aceitar pagar um determinado item para liberar outro. Tá entendendo? Ó, por exemplo, eu vou liberar esses primeiros aqui com esses negócios. Vamos ver se já está funcionando. Pronto, 2.500 daqueles itens ali me deu 25k. Aí, ó, já liberei esse aí, ó. Esses itens você pega no rei, nesse que eu doei agora, né? Aí, o que é que acontece? Aqui para chegar nos 250k, qual é a minha estratégia? É pegar os corra mais inúteis que eu tenho. Por exemplo, esse herói aqui. Saito e Lee Xiangro, sei lá o nome desses bichos. Deixa eu entrar aqui no castelo. Acho que eu já tenho todas as estrelas deles dois. Tenho todas as estrelas dela. E qual é o lixinho? Esse carinha aqui. Tenho todas as estrelas dele também. Pronto. Então eu posso doar de forma ilimitada, certo? De forma ilimitada. Para pegar os baús aqui. Primeiro eu queria saber quantos pontos isso dá. Aqui. Vai me dar 2 pontos. Cada um vai me dar 2 pontos. Então, eu ainda não cheguei nos 25k. Eu preciso ir nos 200. Então eu vou doar. Deixa eu ver só se eu estou fazendo a conta certa aqui. 3 mil. 3 mil vai passar dos 25. É isso mesmo. Então, só dá 2 pontos. Isso aqui vai acabar rápido demais. Ele devia aparecer de forma precisa aqui. Eu calcularia logo tudo e usaria logo tudo de uma vez. Falta ali o quê? Uns 225. Ó, esse aqui já dá 5 pontos. Então eu acho que vou tentar 4 mil aqui. 4 mil não foi. Vou tentar 500. Tá chegando. Mais 500. Pronto. Então, pra quem é acumulador assim que nem eu, peguei o da Cristina. Certo? Peguei o da Cristina aí, ó. Peguei todos. Se for que nem o último, diariamente você vai poder pegar todos, certo? E por algum motivo deve estar bugado. Mas se não tiver, o fato é, cada um desses heróis aqui, você consegue pegar essa recompensa e cada um deles pede um item diferente, certo? Então, pelo que eu vi aqui, nesse aqui você só vai poder pegar, encher isso aqui uma vez por dia. Em qual herói você vai encher? Eu acho que o último era assim também, porque faz tanto tempo que teve que eu nem lembro. Então, nesse herói aqui tem uma lista, certo? Nesse aqui já tem uma lista de outros itens, certo? Se você ver aqui a quantidade de corneta que eu tenho ali, aquela corneta ali é só pegando dragão.
Nesse outro aqui tem outra. Cadê? Porque não passa, pô. Nesse aqui tem outra lista. Acelerador de cura ali aos montes. Esses material de forjar item. De forjar item aí que eu não uso pra nada. Nesse aqui. Esse aqui é o que eu menos vou usar. Talvez eu use um pouquinho de acelerador de cura, mas vai ser em última instância, certo? E diariamente eu vou fazendo isso, galera. Eu vou pegar só os 250 fechadinho. Pronto, o próximo aqui vai ser o construtor. Tem coisa do explorador aí, que eu já tenho todas as estrelas. Tem esse, todos esses heróis aí, eu já tenho todas as estrelas. Exceto, eu acho que isso do Natal eu não lembro, não. Mas esses outros eu acredito ser suficiente. Então é isso aí, pessoal. Espero ter ajudado de alguma forma. Quem é acumulador assim que nem eu, que eu disse. Ó, esse é um dos eventos que favorece os acumuladores. Outros eventos que favorece os acumuladores que já teve e que certamente vai voltar em algum momento. É um onde você troca seu item por um baú que volta mais do que aquilo. Por exemplo, no último tinha desse jeito. Você gastava 500k de cristal de civilização comprando uns baús lá. Por exemplo, o baú custa 100k. Só que o mínimo que ele pode vir é 120k. Então isso quer dizer o quê? Que você gastou 100k para comprar um baú consumindo o seu cristal, consumiu 100k do seu cristal. E quando você abrir, você vai tirar no mínimo 120k de cristal. Então só nessa operação você ganhou 20 mil cristais. Tá entendendo? Então, esse é um dos eventos que eu estou esperando também, que ainda não teve. Então, eu estou sempre acumulando tudo, tudo, todo tipo de item. Eu mantenho tipo uma reserva. Se você ver aqui, ó, eu tenho 78 globo normal, tenho 32 do outro. Se você for vir aqui nos avanços de tropa, eu tenho 500k no avanço de tropa. Eu só dou 10 em cada um aqui, ó, porque 10 eu ganho mais pontos, certo? Que está na chance de acerto crítico. Então eu vou doando aqui. Diariamente eu faço isso. E o resto vai acumulando. O mesmo eu faço com heraldico, o mesmo eu faço com outros itens, certo? Porque aí eu vou acumulando, vou acumulando, vou acumulando. E consigo tirar proveito desse tipo de evento, tipo que está aí aberto agora, certo? É aquele negócio que eu falei. Tudo nesse jogo é paciência. Beleza? Tudo nesse jogo é paciência. Eu tô aqui na colmeia do inimigo, mas aproveitem um evento aí. A data que vai durar uns 13 dias. Então você tem que ter item para pegar tudo durante esses 13 dias. Faça as contas direito, veja quanto custa um item, usar a calculadora aí. Aqui eu fiz de cabeça bem no modo hardcore mesmo, só para vocês se ligarem aí de pegar só isso, certo? O que acontece é que muita gente chega aqui, doa um bocado, aí termina ficando sem item, não consegue pegar nos próximos 13 dias, certo? Se você ver aí, eu zerei um coisa do herói aqui só para pegar um dia. Esse aqui, como ele dá 5, eu tenho quase 100 mil aí, então tenho 500 mil pontos. Daria para pegar menos de 2 dias aqui, quase 2 dias. Com esses HQ aqui, vai dar para pegar quase 2 dias. Eu vou olhar os outros que eu posso usar. Talvez eu possa usar esse do gênio também. Mas tem um construtor lá. Então aproveitem o evento. E após esse evento, né? Quem ainda não segue a dica aí de manter uma reserva de todo e qualquer insumo. Todo e qualquer insumo. Eu mantenho uma reserva até de cristal. Nos eventos eu só gasto isso tudo se eu precisar gastar para pegar baú. Se eu não precisar gastar, eu não gasto. Certo? Eu vou acumulando, vou acumulando, vou acumulando e usando só o suficiente para pegar todas as recompensas. Porque o jogo aqui é uma maratona e quem tiver a disponibilidade desses recursos quando esse tipo de evento aparecer, você vai se dar muito bem, certo? Você vai se dar muito bem. Deixa eu ver se tem um alvo aqui. Tem não, eu tô aqui de boa. Tem uns cristalzinhos aqui para eu coletar todo dia. Valeu. Cadê?